Fala pessoal, beleza? Trazendo mais um vídeo para o canal. E hoje pessoal, vou estar ensinando aí como você está ocultando aplicativos aí no seu Samsung A50. Para você que tem interesse em estar ocultando aplicativos, mas não sabe como, tem dúvidas, vou mostrar aqui um passo a passo bem simples. Então pessoal, o que é que vocês vão estar fazendo? Muito simples, entra nas configurações do seu aparelho. Aqui nas configurações, você vai estar procurando por tela inicial. E aqui em tela inicial, pessoal, você vai ter acesso a opção de ocultar aplicativos. Então você clica nessa opção e aqui, pessoal, ele vai estar mostrando todos os aplicativos aí do seu aparelho. Aí é só você estar selecionando os aplicativos que você quer estar ocultando. Vou selecionar o YouTube, Play Store. Deixa eu ver aqui mais algum aplicativo. Vou estar ocultando também a galeria e o Facebook, pessoal. Depois de ter selecionado, agora é só clicar em OK e pronto, pessoal. Quando você voltar aqui na sua gaveta de aplicativos, ó, pode ver que os aplicativos não estão mais aqui, ó. Se você for procurar pro YouTube, pela Play Store, você não vai estar encontrando nenhum, como vocês podem ver. E caso você queira estar aí, que os aplicativos volte aqui para a gaveta de aplicativos, só você está vendo aqui nas configurações, vem em tela inicial, vem em ocultar aplicativos e é só estar desmarcando aqui os aplicativos, pessoal. Desmarcando eles, clicou em OK e pronto. Agora quando você voltar aqui novamente, ó, vai estar todos os aplicativos, como vocês podem ver. Então, pessoal, é basicamente esse o vídeo. Espero ter ajudado. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto e até a próxima.